Fala pessoal do canal, vamos conferir aí o Warface, né? É uma mistura de Call of Duty com Alface, ou a Call of Duty de Taubaté, né? Como o pessoal popular, né? Esse jogo, ele tinha sido lançado por 360, é um jogo popular no PC, a galera do PC que não tem jogo joga qualquer, né? Qualquer tranqueira que aparece, né? Ele é da Crytek, né, cara? É surpreendente, né? Tô aí com. Chamei um esquadrão de taiobinhas aí, ó. Evil Goku, IP Tiksan IP, Narciso, que é primo da Narcisa Tamburudeg, aquela drogada. O Soldier de Mid e o Wally, que eu tive que mutar porque tá um caos na casa dele. Vai jogar mutado, foda-se. Vamos lá. Eu nunca joguei essa desgraça, então. Ah, você não sabe jogar! Não sei jogar mesmo, vá tomar no meu teu rabo. Vamos lá. Servidores, vamos ver. Ah, tá melhor do que o PUBG já, porque tem o servidor brasileiro aqui em São Paulo. Já ganhou do PUBG. Meti um São Paulo ali. Fala Cobain, fala Kevin. E mês que vem é Battlefield. Aí a vida acaba. Já comprou, Deca? Não, ainda não. Vou Eu já aumentar um tá aqui. pouco o brilho, que eu gosto de brilho bem Também grande. já comprei. Juntando a graninha aí pra comprar. Mas só falta agora o EA Access. Vou jogar antecipado. Vou jogar antecipado também, jogar uma promoção de pegar. Olha, dá pra. Cê é louco, comprar Olha, edição Ultimate posso não criar quero meu soldado. Caralho, Sylvester Stallone. É ele mesmo. Sim. A musiquinha dos campeões, cara. Tô preso no load desse jogo já tem uns 11 minutos. Show. Aí sim, cara. 11 minutos, É tem que estar com esse 11 minutos. load do Assault Sniper? Aí eu gostei. Ó, o meu carregou já, ó. Ó, o meu carregou, pô. Olha lá, entrei no. Tô dentro Entrou? de um. Treino? Dentro de um casulo. O meu vai ter que fazer o tutorial. É, o tutorial. Não, depois disso. Ah, depois disso. Pô, grafismo, hein? Nem parece a Crytek isso aqui. Quem jogou Crysis joga isso daqui. Minha reação em 2014. O jogo tá disponível gratuito, pessoal, então vocês podem curtir aí, tá dando muito lag. Nossa senhora. Crouching is a slow way to move, but allows you to go under low obstacles. Crouching also makes your movement obstacles such as Yes. railings are too tall to jump. Eu sabia como o pessoal tem coragem em pagar 150 conto num pacote de arma nesse jogo. Ah, tem louco pra tudo, né? Every soldier has a weapon. This is your main source of offense. Pacote que vem todas as armas lá, tipo aquelas armas roubadas. O inimigo parece o Jabba. Always be mindful of your ammo. Now reload your weapon. Bacaninha. Se não tiver lag, pode ser uma boa opção aqui, gratuito. Aí vai liberar. Eu joguei online até que tá Vai liberar a conquista de completar o tutorial, vai vendo. Aí eu tô lascado. Ó, não vi o inimigo. Cara, eu não saí nem do tutorial, já tenho arrombado perguntando se o jogo é legal. Caraca, meu filho, primeira vez que eu tô jogando essa porra. Ah, o negócio aqui é igualzinho o Crysis. Direcional direito, se eu não me engano, você coloca os anexos. Maneiro. Olha, que maneiro. Eu já esqueci qual é o botão aqui. Que mexe na arma. Se eu
me engano, dá pra você fazer as conquistas tipo do co-op. Uma guia lá que é matar não sei quantos carinhas lá de escudo, completar a missão, né? Labrod, fala Alex. Helicóptero da missão. Valeu aí, pessoal que tá no mixer também. A transmissão do Twitch tá perfeita, cara. Throw a grenade and hit multiple targets. Proceed to the checkpoint indicator. Eu achei só desse jeito, essas armas aí que você compra, tipo, dinheiro, tudo roubado essas armas. É a ideia do jogo, né, cara? Ser um free to play. A pessoa compra e se dá bem, né? E pay to win. É um pay to win. Um pay to win com aquela máscara lá de free to play. Ah, maneiro. Soldado raso. Ah, beleza. Dá pra combinar, velho. Legal. Ah, isso aqui é muito Army of Two. You can also assist your teammates with double climb. É. Help your teammate get over the wall. A Crytek era pra ser uma das maiores produtoras de jogos. Eu não sei o que eles fizeram, cara. FPS. Pena que faliu em 2014, né? Até cancelaram o Warface 360 que faliu. At long range, the sniper rifle is the deadliest weapon. It has high damage and high precision. With the extended scope zoom factor. Hit all the targets with your sniper rifle. Eu fui reiniciar o jogo. Tô curtindo aqui o tutorial. Hit all the targets with your sniper rifle. Essa balista aí é... lembra aquela do Call of Duty. Meu Deus. Weapons dropped by slain enemies or placed in the battlefield can be picked up by any class. Pick up a weapon. In some missions, you can use a rocket launcher. The rocket launcher is the only way to take down vehicles. Hit a target with the rocket. Great job, soldier. I think you're ready for a real fight. Legalzinho. Ah, conquista! Não! Ai, caraca! Podia ter dado logo 1000G logo. Você carimbou teu passaporte no jogo. É, agora pra você fazer o resto é. Tem que comprar arma e tá ferrado. É. Parabéns, você recebeu dinheiro de alface, 3000. Parabéns, você recebeu o item. AUG. Opa. Vamos equipar então, né? Equipe. Se usar temporariamente por 5 dias. Ah, que desgraça, hein? Agora eu tô no menu do jogo. Você tem que pagar pra ter... loja, inventário, pra jogar. Ter arma. Perfil. Sair. Configurações. Layout, jogabilidade, sistema, social. Tá tudo ok. Dá uma olhada nas conquistas daqui. Clicar em jogar, treino, sigiloso. Ah, tem o modo co-op aqui. Modo co-op. Co-op é maneiro. Lista de convidados aqui, o Goku, Dimitri. Aí tem operações especiais. Ah, só, operações especiais só libera no nível 5. Versus nível 2. Parte da classificatória. Deixa eu ver se consigo mandar um convite pra vocês. Ou criar uma sala particular. Caralho, tem Battle Royale aqui também? Porra! Battle Royale tá dominando. Eu tô até a moda do Battle Royale. A opção de convidar grupo pra jogar não tá. Não tá acesa pra mim. Deixa eu ver aqui.
Acho que você tem que fazer o tutorial. Esse treino novo aqui? É. Acho que tem dois treinos no início. Uhum. Ah, já. Vocês. Ah, tá aqui, ó. Convidar, Dimitri. Convidar Goku. Ah, é verdade. Apareceu, gente. Deixa eu ver se eu consigo convidar o pessoal do grupo aqui. Tô aqui na sala. O pessoal tá procurando. É, convidar pra jogar não tem. Não tá. Não tá aceso. Tá. Vou tentar concluir esse modo aqui, ver se libera outro modo. Entraram aí? Eu entrei. Tá procurando o jogo. Comparação do 360. Teve que. Aquele problema de servidor no. Nas partidas, igual 360 na época. Você ficava todo lagado. Ah, entrou. Tava com aqueles três PCs. SG Câmara e Nicola XXSGF entrou na nossa partida aí. A transmissão tá de boa aí, pessoal que tá no Mixer, no StreamCraft. Aê! We come here not to take the continent's resources, but simply to destroy the latest parasite, Blackwood. Woohoo! Secure the area and neutralize all Blackwood forces. Ah, é tipo um modo horda. É. These are regular Blackwood troops. Neutralize them and try to stay behind cover when reloading. Ei! Tá maneirinho. O modo copy é muito da hora. Fiz a limpa agora. Deixa eu dar a caixa de munição pra vocês. Não sei se tem como aqui. Ah, não tem como não. Eu tô jogando, joguei. Eita. Ah, o cara lá. Nossa, que HS. Once manned, they're very hard to take down. Try to flank them and attack from multiple directions. O cara não tá aqui. Ah, peixeira agora. Vamos, peixeira. Only attack from close range. Take them out before they get near. Checkpoint reached. All expendables restored. Olha os caras vindo de faca. Comprei essa arma aqui, velho. Muito boa.
Ai, ai, ai. Pegamos o cara, os carinhas aqui de cima. Don't let RPGs take out your entire team. Spread out if you see one. Jesus. Ah, tem que descarregar um pente inteiro, mano. Tá o cara, velho. Lá fez. Dá munição aí, Goku. Ah, tu consegue tá aqui. Missão pro Nicolas aqui. Ammo, health and armor restored. Teammates revive. Shield, don't get too close. He will knock you down and finish you on the ground. Try to flank him or take him down from range with a headshot. Os caras aqui. Vou dar munição pro brother aqui. Adormeceu! Eita! Mano, que adormeceu comigo aqui. Eles equiparam as as miras aí nas armas? Sim. Botei a mirazinha boa aqui. Que Iron Sight ninguém merece. Eita. Cercaram. Cruzarinha de fogo não, velho. É o maluquinho aqui. Caraca, esse revólver é muito apelão. Munição. Fazer o que? Destruir esse negócio? É. Ah, tem que ir lá embaixo, pelo visto. É, aqui embaixo. É destruir na parada. Destruir na parada. É, eu vou abrir a porta aqui. Abri. Será que é aqui? Ah, é aqui. Pistoleiro. Coitado dos bots. E sniper aí, cara. É. Nossa, que bala! Teco aqui, velho. Olha aí. Joguinho grátis aí, ó. Aí, selecionou o mapa. Peguei, primeiro. Vai aparecer o placar ali. Caminhada quente. Ah, tem 43? 43 kills. Pô, matou pra caraca. Essa arma aí que eu tava apareceu o Rambo. M16, todo adulterado. Next.
Fala Pauli, fala Ralph. Ah, tem como chamar aqui. Pera aí. Puxar a partida. Nada tá legal, hein? Eu entrei sozinho. It's time to master a new combat class. Welcome to the tutorial da... Ah, é, tô no tutorial do médico. Class becomes very important in difficult PvE missions and can be extremely dangerous in PvP. Join your teammates. Você morreu aqui. Ah, maneiro. É Battlefield total, né? É. Battlefield com close quartos. You've been hurt by the blast. Thankfully, medics can heal both themselves and their teammates. Heal your teammate. Heal yourself. Entendi. Soldado raso e soldado Dimitri. Soldado raso. As a medic, you come armed with a shotgun. This may be a deadly class at close range. Head down the street and take out as many targets as possible. 35G aqui, uma conquista. Você completar todos os treinos, os treinamentos. All soldiers of Warface can perform a sliding move. Mastering the slide is especially important for the medic, as it allows you to dodge the line of fire and deliver a devastating close-range shot. Shoot the target while sliding. The damage of shotguns decreases dramatically with range. When enemies are far away, the offense of medics is not very efficient. Try and hit the distance. Every soldier comes armed with a pistol. It is not nearly as powerful as your primary weapon, but it's accurate. As a medic, proceed to the evacuation point. Congratulations, soldier. You are now ready for combat. Your teammates are waiting for you. Oh, legal o jogo, desse no multiplayer ele é o Periscope, tá melhor que o Mixer, né? Depende muito da internet da pessoa, né? Tem pessoas que não conseguem assistir de forma nenhuma pelo Mixer. Comprar a classe médico 3 mil moeda lá. K H e K. G36C do BF4. BF3. Dificuldade fácil de bloquear. Escopetinha. 5 dias pra usar a escopeta. Oi. Foi essa que tu equipou, Dimitri? A Coach Python? Foi. Essa mesmo. Ela desbloqueou o médico. Capacete tático. Vamos outra aí, pessoal. Missãozinha no fácil aqui. Incômodo no voo. Vou convidar aqui. Só mandar invite. Dimitri rejeitou. Manda um convite de novo. É, bugou aqui. Não. Aí, já foi. Eu não vou ter como convidar os caras aí. Não tem opção, deixa eu ver se agora. Só no lobby.
como é que ela só a privada não dá? A opção de convidar pra jogar fica apagada. Será? Deixa eu ver. É só quando você tá no lobby. Sala particular, vamos ver. Abrindo sala particular. Vou ver aqui. Boa. Convidar pra sala, Dimitri. Pra sala. Eu aceitei. Deus. Eu mandei convite aqui pro grupo. Ah, então, pessoal. Dá join aí. Aí, boa. Entrou Narciso e entrou o Tixan IP. Vou jogar de médico. Vou jogar de rifle. Como é que eu escolho? Ah, incômodo do voo já tá aqui. Só da reg. Fala Wagner, fala Alex Naldo. Tô acompanhando aqui a live no celular, tô no Periscope. No computador eu tô vendo aqui o Raystream e o Mixer. É pra mim que tá tudo ok. Privilégios perdidos. Liberar uma amiga. Tô pronto. Achei bacaninha esse co-op. É gratuito, né, cara? Pra quem tá recebendo jogos esdrúxulos todo mês aí na live, qualquer coisa tá valendo. Porra, tá foda. Tá arriscado, mas que vem deve ser desse. Fala isso não, velho. Certeza. Tá traindo mal a Gouro. Aqui, Caio. Então, acho que entrou ele. Essa ficou eu. Eu e o Dimitri, sabe? É porque é bugado isso aí, tá bugado. Ah, o DK caiu também. Não dá pra ir só a tela do Warface ali porque caiu. Então caiu também. Vou cair também. Todo mundo no lobby, mas. Quanto. Dá todo mundo da red aí. É. Vai tá carregando. Tô voltando aí. O Goku tá pronto. Ah, vocês voltaram aí? Tá todo mundo no lobby. Tá parecendo que o Goku voltou. É. Tá carregando aqui a tela. Tô com vocês agora. Goku carregou de mim, tamo carregando aqui. É. Goku caiu? Caiu. Fala Jeff, fala Salsa, Wagner. Tu caiu? Chirula me seguindo no. Chirula me seguindo no mixer. Você caiu. TBP. Luiz, louco. CR Felipe. Wagner, valeu aí pessoal que tá seguindo no mixer. Fala Arthur. O Goku voltou. Bem pronto de novo. Falta o I. Senão eu tenho que criar outro lobby. IP é da Ready. Dimitri tá aparecendo aqui que tá no jogo. O Narciso tá como o rei da sala, né? Olha lá. Tá como The King da sala. Pois é, não entendi. Estranho. Eu tô load infinito aqui. Tentando dar range aqui. O load infinito tá bom. Falta um. Fala zombies Nemo. PK caiu. Pela tela de load dele aí. É, o pessoal tá reclamando aqui no Periscope que não entra. Vou tentar fazer o seguinte. Tentar fazer um lobby menor. Fechei o game e iniciei de novo, que não bugou. Vou convidar o Goku aqui. Mas não vai aparecer porque eu buguei. Vou tentar só convidando o Goku. Vamos ver aqui, Goku. Vamos ver se vai, olha lá. Tá, agora tá iniciando. Entendi. Tá procurando o lobby agora. É problema de lidar com vários tipos de conexão. Lance de máquina.
empurrando obstáculo aqui. É. Depois dá uma olhada nas conquistas dele, ver se dá pra fazer uns. Dá pra fazer um. Um Saibaman aí. Eu vi aqui, dá pra fazer umas conquistas aqui. Quando esse jogo saiu pro 360, eu nem me preocupei em jogar ele. Mas como na época do 360 tinha muito jogo bom, daí você tinha que focar nos jogos bons. Hoje no One, né? É, a cada um jogo bom sai 30 jogo indie cabriocaco. Na época, quando saiu esse jogo, eu tava cagando pra Warface, tava só no. Ah, né? Então, a gente tinha Bad Company 2. Bad Company 2, 1943, BF3. Quem tá com a gente é o IM Bim Bim, Killer e Kevlar. Só artista. Olha a fase, mano. Matei o cara no avião, no helicóptero. Nossa! A 12 com bala de slug. O cara se matou. Animal. Essa ele aí, pega o chip. Satellite recon shows a heavy Blackwood presence in the area. Your mission is to eliminate as many hostile forces as possible. Secure the area and neutralize all Blackwood forces. Pois é, como o Alex tava falando aí no chat. Tá outro, 360. Bons tempos, né? Pra jogar Bad Company. Tem um cara de. Lançar mísseis lá no alto. Passei a mão na bunda dele e ele reviveu, viu? É ali. Esse mapa me lembrou aquele mapa do BF4 lá de Xangai. Siga Xangai. Só faltou o prédio cair. Lançador de mísseis aí. Checkpoint. Restoration and revival complete. Eita! Eita! Dá conquista, se não me engano, você matar não sei quantos caras deitados assim. Nossa! Deitado mesmo? Foi, então? É, tipo, você é derrubado, aí você mata esse cara tudo derrubado. E essa dando o carrinho no chão, dando a rasteira, tem também? Acho que tem. Eu dei uma olhada aqui agora, tem que se matar 100 inimigos, matar 20 desses caras aí de escudo. É, é tudo faz jogando. É, temos aqui, tipo, você ganhar 10 partidas quick match de Team Deathmatch, chegar a jogar 10 partidas de plantar a bomba ou de blitz. Não tem muita coisa absurda também. Matar 5 heavy gunners, ter 15 caras que fica de gunner. Comprei um item de 200 reais. Matar. Juntar 10 mil daquela moedinha lá, daquela grana. Aí ó. Matar 3 inimigos numa. 3 inimigos seguida no modo versus. Heal, man. Resumindo, fazer um triple kill. Ah, aqui. É fazer 10 headshots enquanto é nocauteado. Helicopter is inbound. Prepare for extraction. Meu médico entrou com um shotgun aqui do nada. Eu não queria jogar de shotgun. Ó, que maneiro. A classe médica é só shotgun. Sobra nenhum carinha pra dar um tiro. Todo mundo. Não, né?
Acabou a fase? Ainda não. Taca a arma do cara lá do CMB. Pensa no momento desse revólver com cano de sniper. Facada no Goku. Coronha. Opa, abriu a janelinha. Ah, meu tiro bateu na. Meu tiro pegou na birobinha do avião. Helicóptero. O povo sai desembestado pra matar, né, velho? Desembestado pra matar. Ah, agora é o boss. Pelo que apareceu ali em cima, né? A vida do. Pega a bazuca, né? Pega a bazuca. Quatro. Bazuca. É, bazuca lá no. Spawnou lá em cima. Desceu e spawnou lá em cima. Tem uma aqui. Tem uma. Boa. Todo mundo de bazuca, maravilha. Fala. Boa. Checkpoint reached. All expendables restored. Eu roubar o helicóptero. Não pode. Liga no ponto futuro. Stinger mandou um abraço. Beijo do Stinger. Essa porra parece aqui um Igla do PF. Só que não teleguiado, e se você mira e ativa. Brotou inimigo aqui, cara. Granada! Oh. O helicóptero tá voltando. Aí o teammate morreu ali. Morreu. Ou não, o azul. Olha lá, o helicóptero voltou. Oh yeah, baby. Boa! Tonelis, velho! Ai! Porra, na hora eu não consegui pegar a bazuca. Oh, saiu eles todo bugado, velho. Pirulando. Fazer o quê? É, acabou a missão. Vai ter que pegar o. Ah, tá. Esse helicóptero. Nice job. Acabou. Entrando no. Eita! Caraca, oh my god! Nossa, que zoado. Crytek. Comigo isso não aconteceu. Oh, vou tentar agora, hein? Eu posso ir, gente? Aê, caralho! Eita, porra! Aê! Conseguimos! Helicóptero brasileiro, cara, ele é furado. Cadê o Goku, gente? Ah, tá aí. Aqui. Ai, tá aí. Tá faltando o Bim-Bim. Ah, eu fecho assim! Bim-Bim! Não! Bim-Bim ficou!
Aí dá game over, o jogo se desinstala. Aí conquista. A queda de Ícaro. Ah, destrua um helicóptero. Pau. Eu não ganhei essa conquista. Os caras papou meu kill. Aí é só combinar, jogar de novo e... E pra... É. Fala Demir, fala Jeff. É, pra jogar o mata-mata tem que chegar no nível 2, né? É. Nova patente. Ó, patente 4. Ele tinha que adaptar esse menu do jogo pra... De um jeito que ficasse mais na, com a cara de console, né? O menu ele, tá, ele é feito pro, pra mouse. É bem zoado. Não, muito de PC. Agora, de missões na dificuldade normal. Desbloqueadas. Só voltar pro lobby e chama aí. Eu vou sair aqui e vou criar um... Tentar criar um, lobby. Ah lá, a nova missão aqui é no normal. Vamos ver aqui. Agora dá pra, jogar o... Mata-mata, vocês já estão liberados aí? Eita porra! Mata-mata em equipe, vale tudo, plante a bomba, ataque, blitz, dog tag, capture. Jogo rápido. Quais as opções aqui, jogo rápido? Deixa eu ver aqui. Vê, testar esse. Tem como mandar convite pro grupo, né? É. Pra mim apareceu aqui, no mesmo no lobby. Eu só tenho a opção de convidar amigos. Vê isso, tem como. Convidei aí o Goku. O meu aqui apareceu. É, convidei aqui. Não o tá Goku. Aguardando a resposta do servidor. Aí já entrou em outro jogo aqui automático. Nada a ver, velho. A sala tá fechada. Caiu. Invitation cancelled. Botei. Aqui o jogo entrou na mesma fase de novo, mano. Sozinho. Mandei o convite aí, Dimitri. Vamos tentar entrar aqui, depois você tenta andar join. É. Iniciar o jogo em... é free aí, ó, pessoal. 7 segundos. Pra jogar online tem que ter live gold, mas você... tá gratuito aí. Era. Só você pode comprar as armas dele lá e tal. Poderia ser igual o 360 na época. Que, se não me engano, se você não tivesse gold, você ganhava 7 dias. Ganhava 7 dias ou 24 horas, 42 horas de live gold. Jogar o free to play. Tá iniciando. Black Spiner, salve. Mata-mata, entrou. Olha lá. Boa. O IP entrou. Eu entrei. Mitre. Só. Legal. Equipe Warface. Equipe Blackwood. Chewbacca ali me lembrou uma gamer tag que eu encontrei uma vez aí na live, era o Chewbabaca. Esse é saiadinho ainda, o Chewbacca, hein? A raça pura, hein? Paguete do Goku. Dourado. É o que vem na versão Gold do Star Wars. Universo Pro Clubs, valeu aí pra me seguir no Mixer, cara. Essa sala não permite conversas em VoIP. Ok. Os clãs dos caras. Eliminate strong. The enemy team. Round start. Nossa, 50 inimigos.
Invisible. Ah, tá, achei. Começou já? Começou. Ah, estão. É armas andantes. Mata. Ah, boi. Começou as armas pelonas. Deu. Tô com a escopeta do Popeye aqui, velho. Vai. É do Galil, velho. O jogo selecionou arma automático pra mim, porra. Sacanagem. Que isso? Nossa, de médico. Sem condição, velho. Os caras aí, tudo com arma ao pé. Tosando. A cara é direto pra, pra estragar o velório. Tanta arma boa, eu vim de escopeta. Pô, até que tá boa a escopeta, hein. É. Tô de médico, cara. Nossa, eu ia matar o cara na desfibre. Olha isso. Ô Arados, pretende jogar outros dias esse jogo? Aqui é uma vez na vida, cara. Aqui é só jogar e desinstalar, pô. Pô, quem tem Battlefield não perde tempo jogando isso aqui não. Aqui. Agora eu vou vir de fuzileiro naval. É melhor. Os caras sumiram. Pelo menos eu matei um. Mas o Kobe, velho. Tava tudo roubado aqui. Ah, porra! Bugou aqui, mano. Morreu. Tanta arma boa com uma arma chulepa. Tem como trocar. Você ficou com a arma até o final. Ah, tá brincando. Bateu na peixeira. Pegando a mãe. É com escopeta é impossível, cara. Pela esquerda de vocês, né, cara? Caralho! Oh, log game, subi. Ah, é, tem comida aqui por cima. Ah.
arminhas roubadas. Que isso? Ah, vai me kill. Ah, filho da puta. Ia fazer logo a conquista aqui de matar três. É louco, o cara não morre. Matei! Boa! Foca a conquista, não buga não, conquista. Por favor. Virou conquista? Comenta nada. Acho que é no final da partida que pipoca. Mano. Cara, eliminação dupla. Se não for, ganhou. Ah, matei. Matei 4 ali, velho. Já fez a conquista. Da mãe, melhorar umas armas melhores. Será que tem conquista pra reviver o companheiro? Não! Tem, acho que não. Dá pra reviver não. Caralho! Quem viu o companheiro? Pega a direção pra direita, seguro o RT, se eu não me engano. Sniper. Cheio de drop shoteiro aqui, hein? Tô fazendo drop shot. Nossa, já fiquei nada de mim mesmo. Bala. Esqueci isso aqui na Battlefield para atacar a munição. Mentira! Tamo ganhando ainda, hein? Não, tô vendo. Falta 7. Ah, ganhamos. Maneirinho.
botar no farm. Prova de grandeza. Termine partida de qualquer modo versus. Não, ganhei sorte, esqueci. Eu queria mudar a arma, né? O cara tá com um booster ali. VIP. Booster. É uma mira. Tem que direcionar ao esquerdo. Vai pro inventário. Se trocar de arma. Ah, tá. Eu vi ali. Consertar. Experimentar algo. Vou pegar minha arma aqui. Tava abrindo o médico aqui. Essa 12 é boa. Tá lascado. Tá lascado. Deu um tiro na boca da criança ali na hora. No... Na boca da criança. O bichinho ficou dando risada de mim. Tancou. Risada. O cara tancou. Mamba negra. Ah, cara, é uma boa opção pra quem. Aquele cara que gastou todo o dinheiro do Xbox e tá jogando numa TV tubão. Não tem mais dinheiro pra comprar o jogo. Tá usando a Gold do vizinho, roubando o Wi-Fi. É melhor que jogar Leo. É. Esse porra aí. Melhor que jogar Miss Explosion Man. Isso aqui é o Crysis com. Só que sem futurismo. É um Crysis sem futurismo com mistura de Battlefield com Call of Duty. Round start. Protect the command post. Tem desenvolvimento, não. Isso aqui além de Taubaté veio de Chernobyl. Foi pra onde, gente? É. Sei. Isso aqui é outra missão, hein? É um multiplayer, pô. Pode ver. Ah, é captura a bandeira? Não, não, é outro modo. Acho que é. Cara aí. É, tem que defender o objetivo. Oxe, de onde? O cara vem da gente. Nossa, velho. Nasci e morri. Por que eu botei bolo? É. Quando for respawnar, você pode mudar com LBR. Troca a classe. É confuso. Aqui é igual o Domination, né? É, aparentemente sim. Acho que não. Só defender. Aqui ó, o cara tá aí dentro aí ó. Salve, é uma merda. Os caras tão. Tem cara lá em cima, velho. O cara passou aqui. Dá pra gente usar o pezinho ali pra. Se vier dois comigo ali, dá pra usar o pezinho aqui, ó. Subir nessa porra e matar ele lá em cima.
Aqui, ó. Ah, caiu. Fudeu. The enemy is em cima. Caraca, matei 10, né, seguido. 11? Foi. Pô, matei 11 seguido. Vou gravar o videozinho aí pro Inside da semana. Esse mapa é zoadíssimo. The enemy is capturing our strategic position. Vem aqui. Nossa, falta não pipocar com o kit. Do pub. Ah, foi esse. Nossa, vou ficar. The enemy is capturing our strategic position. Me caiu. Cê é louco. The enemy is capturing our strategic position. Aí quem quiser subir aqui. Aqui, aqui, ó. Abre a porta aqui. Aqui, aqui, ó. Ah, é. The enemy is capturing our strategic position. O objetivo desse jogo é dar drop shot pelo bicho. Boa. Vou cobrir a porta aqui, tá, gente? Porque. Se vierem entrar aqui. Beleza. Nossa, quase que eu me jogo lá embaixo. Vou dar munição aqui. Ah não, já tá. Já tô full. Que bonito. Ai, granada. Caralho. Eu falava pra três spawnar em mim, só que esqueci que isso aqui não é BR.
Caralho, tiro na cabeça com essa alga é apelão, hein? O melhor local pra ficar. Pô, o maluco foi ficar na minha frente. The enemy is capturing our strategic position. Ah, mudou de local. Retreat to the second position. You must protect it. Ah, pelas costas, velho. Enemies approaching. Protect the strategic position at all. Pega o cu. Cu? Ah, eu vou poder cair ali que. Dá pra subir aqui, ó. Não vi, né? Fica, tu caiu. É, é assim mesmo. É só pra camperar ali então. É. Nossa senhora, tem muito camper aqui. Tem três caras aqui, se tacar uma bomba aí, mata todo mundo. Morreu, Dino. Morri. Vou spawnar aqui. Boa chuva de granada. Caraca, tem mira telescópica pra. O revólver. Opa, foi de dois. The enemy is capturing our strategic position. Matei o cara, matei o aliado, matei todo mundo. Tem team kill aqui? Não. Tá aqui, mano. Tá dando respawn ali mesmo. Caralho. Uhum. Que isso. Que isso? Fiz carinho no cara, é isso mesmo? Carinho. Tô nascendo tudo ali, velho. É. Tá com uma granada ali, velho. The enemy is capturing our strategic position. O cara fazendo um massacre aqui. Ele dá ruim, mano. Massacre da Serra Elétrica. Caraca, o menino desse jogo é um lixo, cara. Que isso? O cara passa manteiga no maluco. Faz um carinho, cafuné. Vou testar essa jeta que tem 6C aqui. O boneco me levanta. Eu fiquei agarrado. Tomei no cu. Até que tá maneirinho o jogo. Se não fosse dar uma roubada.
que isso, cara? Os caras pagando não sei quantos reais em arma com coroa lá, com coroinha, com aquele bagulhete lá que deixava OP. Nossa! Olá, pegou. Colar em mim no Goku. Ué. Ô Goku, deixa barato isso não, pô, vai no Kamehameha desde aí. Não, não pode ficar assim não, mano. Só de Kingdom aí, é que tá lá garantir a ficha lá, velho. Cê é louco? Por cima aqui. É, mas tem a visão aqui de cima dos caras de baixo. Ah, matei dois. Tacar uma granadinha aqui, gente, vai tudo pro saco. Morri. De lado? Como assim? Agora a gente é o... Eu também trocou de lado sozinho. Ah, tá. É que a gente tá agora o ataque. Não tem nenhuma introdução, nada. É, foi seco, né? Né? Pega o cara, arranca e taca pro outro lado. Vai ter mesmo. Precoce. Caído, viu? Tá batendo, velho. Chegou em Taubaté e tomou um tapa na cara, logo de cara. O jogo tá tipo, se vira nos 30. Se vira. É. Descubra. Deixa eu pegar essa G36 no chão. Eu já tô atirando. Experimentar o sniper agora. Na minha opinião, é uma merda. Ah, ganhei uma conquista. Matar sem inimigos quanto mira. Eu matei o sniper deles com o sniper aqui, cara.
Dei um tiro na cabeça do maluco de sniper. Na cabeça do maluco? Não aconteceu nada. Que isso? Deve ter comprado o capacete de anti-headshot. É pior que é verdade mesmo. Você paga nesses capacetes. O cara comprou, foi a capa do Super-Homem. Matei um. Ah, o maluco tá no esquema ali, velho. Esse jogo é tipo, se você não tem arma comprada, aquelas armas boas compradas, você não consegue jogar direito. Beleza, sim. Tipo, se você não tem arma com coroa lá, se você não tem essas armas, tá fudido. Puta que pariu. Impossível, cara. Que isso, velho? Já passou geral, né? Vai pisar limpa com essa arma. Fazer isso aqui. Vamos comprar essa arma. Se ela não for arma de cash. que granada, quer dizer que tem que destruir esse bagulho? Só ficar aqui perto. Essa é a questão, o que é pra fazer nesse modo? Tem que ir lá no meio lá. Eu parei lá, ficou, começou uma contagem. Granadinha dos deuses. Olha, tá um jogo geral. Só isso.
um tirinho de sniper, já morri. Eu tô com aquela M98B do BF3. Nossa! Depois que os caras descobrem de real spawn da gente, já era, né? Tem granada toda hora aqui. Tá bom! Tá bom, caralho, velho, que granada! Tá bom, velho. Verdade, descobriu o respawn, já tacou o terror, já ferrou. O negócio agora é só ficar de sniper, porque... sair daqui é ser tenso. Lata. We are capturing a position. O último adversário tá tomando tiro na lata aqui. Balinha. Nossa, mãe do céu. Pô, pensei que o cara não ia morrer. Não tem caminho, né, pra invadir a parada, só tem um caminho. Só tem um caminho, ele já tá pra deixar a respawn. É. O negócio é ficar de sniper aqui. Nossa Senhora.
sozinho. Peguei uns dois de surpresa agora. Não faz aqui, ó. É, Alex não foi o. É, foi o que a gente falou aqui. O menu tinha que ser uma versão console, né? Personagem mal spawnou e já tomei um tiro de sniper. Eu também tomei. O cara fez um spawn kill. Fez um spawn kill, não spawn pick ainda. We are capturing a position. Caraca, a velocidade de recarga da raca. Travou tudo. Vamos conseguir capturar. Vai, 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 vai. Ah. We are capturing a position. Ah, filho da mãe. Cê é louco, essa sniper é muito roubada. Caraca, o maluco é enjoado da sniper aí. Sai fora. Deixa ele jogar sozinho aí. Parabéns pra ele. Ah não, traje do Crysis. Switch. É. Sai fora, vou jantar. Não tem nem opção de sair, não tem porra nenhuma. Vou colocar conquista aqui. Ai, tô falando de bronca, conquista. Valeu pessoal, esse é o Warface. Espero que vocês tenham gostado. Valeu.